Hoje eu vim aqui fazer um vídeo, eu comendo de hashi, galera. Então bora pro vídeo já, hein? Deixe seu like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Tá, no fogo, vou fazer melhor só pra mostrar pra vocês como que... Galera, bora aprender como é que essa bosta aqui, ó, o hashi. Ó, antes eu não sabia pegar, antes eu pegava assim, ó. Agora, mudou agora. Então vambora. Galera, eu vou demorar com o meu vídeo, então eu vou ir cortando até acabar, falou? O negócio tá pegando fogo de tanto pimenta, galera. Última bocada agora, galera. Tá acabando. Galera, não se esquece de deixar o seu like, esse foi o vídeo e vai ter mais vídeos esses próximos dias. Fiquem ligados, hein? Falou, galera!